Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Vinícius com mais um vídeo de The Division. Galera, e dessa vez eu estava fazendo aí a missãozinha semanal aí com o João, o Mini e o Muzelli também. Mais uma vez nós estávamos fazendo a missãozinha semanal e dessa vez nós nos juntamos para matar o Krios, que ele é um healer, né? Ele é aquele curandeiro lá, então fica bem atento para matar os curandeiros que ficam bem próximos a ele também, para você não precisar ficar matando, tirando metade da vida e ele se healando automaticamente ali com os vários curandeiros que estão ao redor, beleza, galera? Se você não é inscrito, se inscreva no canal, curte o vídeo, deixa aquele like. E você que já é inscrito, deixa aquele like lá, como você sempre tá deixando, galera. Muito obrigado mais uma vez, curte o vídeo aí, valeu, falou! Ô, louco, bicho. Nós constrói fibra. Quem mandou essa, velho? Clubber Bambam. E você aqui, está querendo fugir por quê? Está querendo fugir por quê? Reagrupa, reagrupa. Que caramba. Eu vou subir ali. Ah, vamos pegar os caras já ali, ó. Vai, entendeu? Eu pego de cima, sniper, né? Nossa, esse aí deitou que nem manteiga. Manteiga deita? Opa! Diferença, eu fui fazer isso aqui só eu e o Lucas, velho. Deu uma. A gente tomou uma canseira. É, quando você tem um sniper, né? Equipado, né? Agora a gente tá com o mito, né? O mito do Guardião Inato aí, ó. O mito cearense. Estrela agora. Eu odeio quando eu paro de tirar no cara. Ah, caí. Valeu. As quatro, é isso? Não. Cadê o cara? Ah, tá ali, ó. Ah, de novo, filho da puta. Deixa eu vir pro canto. Valeu, não aguenta, sobe aqui, ó. Tá aqui no canto. Você não tem uma mochileta aí não, ou não? Ah, você tá usando. Eu fui jogar em vocês e caiu em mim. Será que dá tempo de pegar nele? Puta, não, não vai dar. Pode ir lá. Vai lá que eu rebento. Não, vai dar não. Ah, eu tô saindo. Ah, caralho. Achei que eles iam vir de trás desse outro prédio aqui. Nossa, aquele que você tá esperada. Já tem um kit médico. Vai. 950 mil de dano. Ah, ó. Ligou assim, você viu, Silvio? Aí sim, né, velho? Quando eu bater 1 milhão, eu faço a raid antiga na. No raid. No. Exatamente. Porra, mas não dá tempo. Falou essa porra, né? Agora é o cara, né? Nossa, nas nossas costas. Ah? Ah. A bola mission. Caí bem aqui no canto, ó. É, tem a mochileta aí, João? Tem a mochileta aí, João? Calma aí. Tem, mas eu vou morrer antes. Joguei. Valeu.
Nossa, caiu do caiu. Lado, velho. Puta que pariu, cara. Calma que eu subi, calma que eu subi. Ah, eu não bem, tá subindo. Bem. Não, já era. Só você morreu. Um chileta já era. Mentira. Juro. Mentira. Alguém sobe aqui e me salva, ó. Tem coragem? E Mike. Eu tô aqui também. Mas ele já salva dois, né? Ó, tá vendo? Aí, valeu, mim. Boiega. É, eu vou ficar aqui no cantinho, ó. Poxa, não consigo levantar o Silver. Vou desistir, não, ó. Não consigo, acho. Como é? Vai. É só o cara da mochilinha. Não, meu, desisti. Consegue agora? Não, só o cara da mochilinha. Só eu acho que consigo. Não, relaxa, não tem tempo, relaxa. Pariu. Aqui é simples, esse, ó. A estratégia é essa, ó. Pega a arminha, rebenta no Inato, pega o metralhador. Nossa, o Muzeli tá sendo alvejado, velho. Eu tô quase derrubando o boss já. Cadê o boss? Tô com a porra da mochila. Olha que legal, quer ver? Segura a camada. Pegou essa ou Silver Chips? Eu tô vendo a do Muzeli, você não quis me salvar. Eu tô de mal. Ferrou. Aí, ó, agora eu salvei você, agora você vai levantar, tá vendo? Aí, ó. Ah, foi. Muito obrigado. Tá salvando o boy toda hora, viu? Tira no. Boa. Boa. O cara curando ele, velho. Nossa, trouxa, aqui não, Xexê. Agora só tem o gasto, né? Aí, ó. Ah. É difícil, hein? Vou te falar. Nossa. Que não foi fácil, não. Foi. Veio. É mais difícil M1A. Que a Raid, hein? M1A204. Ai. Gostoso, cara. Esta daqui foi, ó, uma bosta. Gostei dessa.